É Anderson. Pare. Anderson! Vá pro inferno. Eu estou lhe mandando parar e estou falando sério. Não somos assassinos. É a diferença entre eles e nós. Essa é a diferença entre eles e você. Você é tão diferente deles quanto eu. Errado. Por que se importa com o que eu faço com o filho da mãe que se esconde atrás de um distintivo? Não tem o mundo inteiro para mudar? Tem razão. E já estou mudando. Você tem tanto de arrogante quanto de estúpido. E você também está mudando. E eu vou fazer umas mudanças agora mesmo. Não seja idiota. Não estrague tudo só porque é parcial bastante para se envolver com testemunhas. Você... Seu desgraçado, vem aqui! Venha! Eu nunca pus uma arma a não ser que vou usá-la. Mato você agora mesmo se não ouvir o que eu tenho para dizer. Pro inferno! Me solta. Me solta. Vamos atrás de todos eles. Juntos. Você não saberia como. Você vai me ensinar como. Você não tem coragem. Eu não tenho só a coragem, como tenho a autoridade também. O que quer dizer com isso? Novo regulamento. Vamos pegá-los de qualquer jeito, mesmo que seja do seu. Isso é conversa sua ou alguém puxou os cordéis, hein? Ambos. Faremos a meu modo. Não, seu modo. Com o meu pessoal. Como você quiser. Tá bem. Me dê um minuto. Acha que ele teria tirado em mim? Acho que sim, senhor. É um sujeito durão, não é? Eles querem que eu diga. Não vamos nos esquecer que dois jovens brancos também morreram ajudando os negros a se ajudarem. É verdade, isso mesmo. Eles querem que eu diga. Nós planteamos com as mães desses dois rapazes brancos. Mas o estado do Mississippi nem permitiu que esses rapazes brancos sequer fossem enterrados no mesmo cemitério que esse rapaz negro. Eu digo que não tenho mais amor para dar. Eu tenho hoje só ódio no meu coração. E quero que fiquem com ódio junto comigo. E estou cansado. E quero que fiquem cansados comigo. Eu estou cansado de ir a enterros de negros mortos por brancos. Eu estou cansado das pessoas desse país que permitem que essas coisas aconteçam. O que é um direito inalienável se você é um negro? O que significa tratamento igual perante a lei? O quê? O que significa liberdade e justiça para todos? Agora digo a essas pessoas, olhem o rosto desse jovem e verão o rosto de um negro. Mas se olharem para o sangue derramado, ele é vermelho. É como o de vocês. É igual ao de vocês.